Boa pra nós, rapaziadinha. Mais um videozão aí, valeu? Vambora. Baixa no que é, segura. Valeu, valeu. Galvão! Vai tomar um leitinho. É isso, minha família. Marcha no que é e vambora. Rapaziadinha, vai estar um pouco diferente. Pode ser que esteja melhor. Como eu falei no outro vídeo, a gente estamos gravando com um iPhonezinho agora, tá ligado? Por enquanto, até eu resolver sobre a questão da câmera. Mas tem que ter conteúdo pra vocês, não pode faltar, né? Vambora, marcha no que é, valeu? E é isso. Grau toda hora, tá? Se a minha prestadora de suporte aqui que tá segurando a câmera vai segurar certinho na hora do grau. Detalhe, ela morre de medo quando eu dou grau com ela. Segura. Tá ligado, mano? Independente de tudo, o bagulho é duas rodas, tá ligado, rapaziadinha? Não pode se empolgar, mano. É 16 anos, 17 de moto, então não brinca um pouquinho, tá ligado? Mas sempre dentro do limite, tá ligado? Do que nós sabemos fazer, tá ligado? Do que é cabível. E é marcha, minha rapaziada. É marcha em cima de marcha. Vambora. Deu ruim. Qual foi? Deu ruim, mano? Já foi? Valeu. Você tava empurrando a moto, né? Tá ligado, né, mano? Ela tá pedindo. Vai tomando. Tá travando, tá ligado? Quem tá ligado aí, quando dá um grau, a moto joga pro lado. Quando ela desce, mano, ela até derrapa, tá ligado? Não sei se vocês estão ouvindo aí. Até uma derrapadinha, porque o disco pega mesmo, tá ligado? Porque disco é foda. E eu não aliviei a pinça pra dar grau não, tá ligado? Só tô levantando mesmo para uma marolada, mas está gravando a pista, tá ligado? É um grauzinho de marola mesmo, não é pra levar muito não. E marcha no que é, vai ter o dia de grau, tá? Vai ter o dia só de grau. Tá chegando, viu, minha família? Vambora, vambora.
marcha, tá vindo conteúdo novo aí, hein, ó. Marcha não quer, vambora. Esqueça tudo. Eita porra, ó o cavalo. Aqui tem um pouquinho de tudo aqui, ó. Cavalo no meio da pista.